Eu quero uma carteira de Lucky Strike. E o que mais, amiga? E um Quinta do Morgado. Vice? Ah. Cachorra. Esse som é muito louco, diferente, animal, a batida é envolvente, é especial. Fazendo um trabalho aqui na casa da mulher. O cachorro tá aqui do meu lado, gente, tá querendo me morder. Ela falou que ele não morde. Sai da lá! Sai! Oi. Vai me ajudar? Isso aí, Lupe, tem que ir pra escola, tem que estudar, entendeu, cara? Tá esperando a van, né?